Antissequestro. Antissequestro. E como é que era o CD de antissequestro? Ah, foi um... umas semanas que eu fiquei na selva pra resgatar duas adolescentes. Depois do resgate, aí eu saí da parte de sequestro e trabalhei como guarda-costas do presidente, do George W. Bush. Eu era segurança da sobrinha dele. Fiquei 6 meses com ela. Depois desses 6 meses que eu fui pra SWAT. Ah, entendi. Aí a SWAT eu fiquei lá até completar os 4 anos de cargo. E aí? Tem alguma história lá da do Bush? Não. Não pode falar, né? Não lembro mais. É sério? É sério, não lembro mais. Mas também não pode contar, não, né? Não. A rotina do presidente lá, né? Não, não. O que acontece dentro da Casa Branca, fica dentro da Casa Branca. Não pode falar. Não pode ser falado. E a respeito do sequestro das duas meninas na mata? Pode falar? Pode contar? É, praticamente do sequestro, fizemos o resgate, mas não sobrou nenhum bandido em pé. Atiramos pra matar sem dó, sem piedade. Que isso? E eram quantos bandidos lá? Ah, era na faixa de mais ou menos de 15 a 20 bandidos. Não sobrou nenhum em pé. Que isso? Todos foi fuzilado. Com